Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Perfect. Final round. Fight.
Perfect. You win. Você está me dando sono.